Este mês a Rocket quer que você conheça a máquina Prime, o melhor custo-benefício em um PC gamer. Clica aí no topo da descrição e conheça um pouquinho mais. E aí galera, beleza? Aqui tá falando pra gente, estamos aqui hoje para mais um vídeo. E hoje, tô aqui. E aí, ó, tô aqui com o Marques, com o Phoenix e com o Drizzy. O Phoenix que falou que não ia gritar nesse vídeo, ele já começou gritando, né? Não consegue. Olha, mentiroso. Não gritei. Mentiroso. Eu não gritei. O Drizzy é muito vagamente, dá mais... Ah, fudeu, eu não gosto desse tipo. Olha que filha da puta esse Drizzy, sério. Olha que filha da puta! Cadê o Phoenix? Ele que ficou, fuder, o Drizzy que ficou pra trás, velho. O Drizzy ficou pra trás porque ele é ruim. O Patife me rodou esse merda. Eu perdi o controle aqui, fudeu. Epa! Ô, Phoenix, eu tava do lado do negócio, mano. Ah, não! Vai tomar no cu! Como? Como que o Phoenix me bombardeou? Que parada é essa? Cagado. Isso daqui é tipo, um círculo de fogo, né? Não. Da hora esse mapa. Ai, cara. Ô, por que eu escolhi esse mapa? Não. Eu tenho o que na minha cabeça? Sério, o que? O que? Nossa, mano, bastante, que parada é essa desse mapa? Caralho, mano? Vai. O cara que fez ele tem problema mental. Chupa, aí, ó, valeu, Phoenix. Viu? Obrigado, viu? Você lindo, é lindo, eu te amo, Phoenix. Eu tava querendo morrer desde 1937, Phoenix. Finalmente o Phoenix morri. É o mais lindo do mundo, Phoenix. É o Phoenix? Phoenix. Adoro o Phoenix. Phoenix, eu gosto de Phoenix. Você, Phoenix. Ah, vai tomar no cu, Mark Zero. Eu não vou nada, você se fode mesmo. Caralho, bomba de proximidade é filha da putice pra caralho, hein? É, Marcos, mó cuzão, mano. Ô, vocês sabem que o Marcos tá em primeiro, né, gente? Não tá mais. Vai, Phoenix. Eu pra você. Obrigado, Pati, obrigado, viu? De verdade, eu te pago depois. Eu fico realmente puto com essa coisa, eu não deveria ficar tão puto. Pô, isso aqui com chuva ia ser muito mais divertido, mano. Eu te pago depois na nossa casa, ô Patife. Combinado, meu amor. Ai, mano, morri aqui na frente, pode passar, Patife. Nossa, quem foi o filho da puta? Para, não me empurra, seu cuzão. Não empurra. Nossa, velho, que escroto, mano. Eu não empurrei. Que escroto, velho. Eu não empurrei. Caralho, que raiva dessa porra. Eu não empurrei. Ô, não, vai tomar com vocês dois, foda-se. Nossa, Marcos. Tem que vir, tem que vir. Um bando de merdão. Olê! Errou! Calma. Patife, eu não gosto de vocês, mano. Como é que foi a experiência, Patife? Sério, me diz, eu quero mesmo saber. Que experiência? Experiência de, mano, errar dois mísseis em mim e levar um na cara depois. Eu não levei mais, foi o Drizzy, você tá louco? Não, eu tô falando do Drizzy, desculpa, eu tô louco. Não, foi o Patife, não acredito nele não, tá te enganando. Não, Patife, desculpa. Sai, Drizzy, sai, Drizzy, que eu tô vendo essa mãozinha pra fora aí, seu bosta. Ai, errou! Filha da puta! Você passou no meio dos mísseis, mano. Que mentira. Nossa, mano. Não acredito que eu caí na água do Você vê quando o cara é pro que ele joga C4 e joga um mísseis ao mesmo tempo, né, mano? Isso aí é quando o cara é uma lenda. Fala aí, Marcos. Tudo bom? Pra quê, velho? Pra quê, Marcos? Você tá passando do seu lado. Eu tava com mísseis. Eu podia ter usado, mas eu não usei porque você tá em último. Ah, vai tomar no cu, Drizzy. É sério que você tá fazendo isso, velho? É sério que você tá colocando bomba pelo mapa, mano? Eu tô fazendo nada disso, não. Pode enganar aí o pessoal. Para absurdo, de jogar as pessoas contra mim, hein. Eu nunca vi o Marcos Zero num estado desse, velho. É uma pessoa tão olha boa. Filho da puta. É uma pessoa tão sã olha e o cara vai e faz puta. Merda, velho. Ou duas Virei. Voltas, velho. Nossa. Quem escolheu esse mapa, velho? Foi você, né, Patife? Quem? Sem problema, né, eu velho? Eu escolhi, mas você que me controlou aí, filho. Mano, por que você me matou, Drez? Me explica. Ele foi o rei do mundo. O que eu fiz pra você ter me O que eu fiz pra merecer uma coisa dessa? Tá, ó, ó, quem morreu. Ah não, filha da puta, eu tô aqui, mano, mó concentrado se deixar no pneu do Drizzy. O que eu fiz pra Meretriz? Tô aqui, mó concentrado dando te matar e você vem me matar, mano, que injustiça é isso. Que errado. O que eu fiz pra Meretriz? Ô, alguém mata o Drizzy, sério, ele vai ganhar. Tem que ter chuva, né? Matei o Drizzy. Matei o Drizzy. Na raça, Marques já me matou já, você vem me mata, cara. Boa, Marques. É, uma coisa ele sabe fazer eu tô na vida. Cagando pra ganhar essa porra, vou foder todo mundo. Boa, Marques, isso aí. E quando que você não caga pra ganhar, Marques Zero? Quando? Bota pra foder, Marques. Não, querer ganhar ele sempre quer. A gente já tá muito na frente, mesmo. Velho. Ah, não! Não tô não, mano. Desgraçado. Ah, Marques, vai se foder, Marques. Porra, Marques. Caralho, eu tô caindo todas as bombas do Marques, mano. Eu matei o Marcos. De novo, obrigado, Marcos. Ah, não, meu Deus do céu, como eu sou retardado mental. Que ódio. Marcos, caça eles, mata eles, Marcos. Meu merda, se fudeu. Aqui tem que dar moralzinha. Falou, Marcos. Cuidado. Fica explodindo os outros aí, Marcos. Não, não me explode, mano, já explodiu bastante. Explode os outros aí que vai ser bem engraçado pra Tiff ficar vamos, explodindo vamos. No vídeo dele. Não me explode. Já me explodiu bastante, pode parar. Pode porra, parar. Para, Marques, comigo, para, né? Marques. O que tá fazendo? Eu não sei como tá, não tá explodindo, mano.
Para, Marcos. Ah, eu vou aproveitar esse seu momento, para, então, Marcos, de fraqueza. Ah, mas eu e... Ah, Pati, vai se fuder, mano. Mata ele, pô, Marcos. Mata ele, Marcos. Mata ele, Marcos. Não, Marcos. Não, Marcos. Eu tenho a chance de ganhar do Drizzy. Para, mano. Para, boa. Velho. Boa. Puta, Patife. Ah, não, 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 Fênix, não, não, não. Eu salvei você, Drezzy. Não, o Fênix derrubou na água, que maldito. Não, fudeu, acabou minhas bombas. Eu gosto muito de você. Gosto tanto. Ah, não, Fênix! Drezzy, já ganhou, pode ficar tranquilo. Obrigado, Fênix, obrigado, Marcos. Deu essa vitória a vocês aí, meus amigos. Nossa, sabe a boa notícia? Eu tinha deixado um checkpoint pra trás, ainda bem que vocês ficaram me matando. Eu matei o Patife de novo. Eu fiquei bem puto nessa corrida. Ah, eu matei o Patife mais uma vez. Ô, Drezzy, eu te dei o game, velho. Nossa, você obrigado, deu a vitória, obrigado. Pro Drezzy. Que mancada. Eu vou levar você no meu coração. Ai, que raiva, velho. Tá o Marcos, ele tá parado aqui atrás esperando que eu mande um míssil pra matar ele, tá ligado? Nossa, eu já tinha, mano, eu tava muito cantando vitória já. Porque... Eu tô ficando puto demais com o jogo, gente. O que eu faço? Terapia? Terapia. Sim. Com a senhora Giovanna, sabe? Ela é muito boa, velho. Eita, Giovanna! Ai, que não raiva é da humanidade! É o seguinte, se você gostou desse vídeo, não esquece de avaliar, deixar o seu joinha, seu favorito, o link do mapa tá na descrição. O canal do Drizzy, do Fênix e do Marques também estão aí na descrição. Eu quero muito matar a mãe de alguém, então tirem as mães de perto de mim. E é isso aí, um beijo da bunda do Patife, até a próxima e valeu! Yeah.